Ei, fecha os olhinhos. A historinha vai começar. A cozinha das fadas que fazem biscoito de lua. Imagine que você está entrando em uma cozinha muito pequena e muito mágica, escondida dentro de uma árvore oca e grande. As paredes dessa cozinha é cor de rosa e brilha como se tivesse glitter. No meio da cozinha, fadinhas pequenininhas, com asinhas que parecem feitas de açúcar transparente, estão preparando uma receita especial. Elas estão fazendo biscoito de lua. O chão dessa cozinha é feito de um tapete de massa. Então, ele é muito macio e morninho. Quando você caminha, os seus pés afundam um pouquinho, como se você estivesse pisando em uma almofada de farinha. Sinta como o chão abraça a sola dos seus pezinhos. É um carinho morno que faz as suas perninhas ficarem relaxadas na mesma hora. O cheiro aqui é a melhor coisa do mundo. Tem cheiro de bolo saindo do forno, baunilha docinha e leite morno com canela. É um cheiro que enche o nariz e deixa a gente com o coração quentinho. Vamos respirar esse cheirinho de biscoito de fadas juntos? Puxa o ar pelo nariz bem devagar, sentindo a baunilha, e solta pela boca bem devagarinho, soprando o calorzinho. Sinta como seu peitinho fica calmo e leve. Se precisar, respire novamente. As fadinhas pegam pedaços de luz de luar que parecem massinhas de modelar prateadas e começam a enrolar com as mãos. Elas usam também um rolo de macarrão feito de cristal. Rola para lá, rola para cá. Sinta o movimento calmo das fadinhas trabalhando. Elas não fazem barulho, elas só sorriem. Uma fadinha voa até você e deixa cair um pouquinho de fermento de sonho no seu ombro. Sinta esse pozinho. Ele é leve como uma pena e brilha como se fosse ouro. Sinta agora o seu bracinho direito, como ele está pesando ao seu lado, muito relaxado. Agora, sinta o seu bracinho esquerdo. Ele também está muito relaxado. Neste momento, as fadinhas colocam os biscoitos em uma bandeja de prata e levam para o fogão, que é feito de pedra que brilha. O calor que sai do fogão é um calorzinho doce que não queima, só aquece. Sinta esse calor chegando no seu rosto, aquecendo a sua testa, aquecendo as suas bochechas. Tão gostoso. Os biscoitinhos começam a assar e a cozinha fica cheia de luz dourada. As fadinhas começam a cantar uma música que não usa palavras, só sons de lá, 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 bem baixinho, como se estivessem sussurrando no seu ouvido. Esse som vai fazendo a sua cabeça ficar pesada. O seu pescoço relaxa e você está pronta para ganhar um beijinho de boa noite. As fadinhas tiram os biscoitinhos do forno, que brilham como se fossem pequenas luas. Elas colocam um biscoito na sua mão. Sinta o calor do biscoito na palma da sua mão. Ele é redondo e lisinho. Esse calorzinho sobe pelo seu braço, deixando você com a sensação de que está embrulhada em um cobertor de luz. As suas pernas estão tão pesadas que você decide se deitar no chão de massa, que é a caminha mais macia de dentro da árvore. O silêncio na cozinha das fadinhas é maravilhoso. Só se ouve o bater das asinhas delas, como se fosse um ventinho calmo passando pelo seu cabelo.
Esse ventinho traz o sono para bem perto. Você sente que seus olhos estão muito pesados. Você tenta abrir um pouquinho, mas eles querem ficar fechados para ver as cores mais bonitas que aparecem quando a gente sonha. O cheirinho de leite com canela te dá um último abraço. As fadinhas apagam as luzes da cozinha, deixando apenas o brilho dos biscoitos de lua para iluminar seu descanso. Elas cobrem você com um guardanapo feito de pétalas de flor de laranjeira, que é muito leve e muito cheiroso. Nada pode te acordar agora. Você está segura, cercada da magia e da doçura. Sinta o peso do seu corpo. Sinta a paz de estar na cozinha mais calma do universo. Os seus pés estão quentinhos e as suas mãos relaxadas. E o seu coração bate devagarinho, acompanhando a música da caixinha de música das fadas. Boa noite, fadinhas cozinheiras. Boa noite, biscoitos de luar. Boa noite para você que agora dorme no lugar mais doce e encantador que os sonhos já inventaram. Se inscreva para não perder nenhuma historinha e apoiar o canal. Até amanhã!